Nossa, o de carne é bom, velho. Tá, mas convenhamos Eu gosto. de pastel de carne com queijo e ovo é a melhor combinação do universo. Nunca comi. Cara, é maravilhoso. E é com essa. Ai! Essa Porque é informação. bom mesmo, hein? Essa informação que nós começamos esse vídeo. Sejam muito bem-vindos ao episódio X de Grand Theft Auto San Andreas. Estamos aqui como de costume. Eu sempre vou falar como de costume porque é de costume que os caras vão estar aqui, né? Como um pastel, Cara, bom como um pra caralho. pastelzão. Bom pra caralho, pastel. Rapaziada, chupem pênis. Também. De preferência do amigo. Se não tiver um amigo, procure o um mendigo mais próximo. É porque você tem que chupar o pênis do amigo, porque. Porra, às vezes o amigo tá naquela seca, tá ligado? Daí tem que dar Tem uma que ajudar ajudada o nele. amigo, né, cara? Tem irmandade, velho. O peitoral, você disse. Tudo torto. Uma coisa que o César pode se orgulhar é que a coluna dele é reta, hein? O Carlão falou que ia mudar o estilo do CJ faz 10 episódios e já não trocou essa merda. É verdade. Eu vou mudar nesse. Mesmo CJ baiano sempre. Ué? CJ, who is this? I work for Woozy. He told me to call you. Hi, what's up? I'm rigging a Não car sabe o with que é isso aí? explosives so you can take out the crack factory. Ah, é do carro. Por que o cara tá atirando? I'll be at you in a minute. Ué? Eu nem tô com estrela. É porque você tem uma cor Prende ele dentro da mais. garagem. É que eu tô É porque o CJ tem uma cor mais escura. Nos Estados Unidos eles estão acostumados a tirar em negro. Do pai a polícia dos Estados Unidos. Eu só consigo lembrar aquele episódio do maluco no pedaço lá, que aquele amigo do Will lá fica com a mão erguida assim. Aí o cara fala, pô, você tá no tribunal, cara, você pode abaixar a mão. Aí o cara fala, porra, eu abaixo a mão aqui, esse policial dá 10 tiros nas minhas costas, só de aviso. Paia, paia. Bom, essa série de antigamente, essas piadas mais. Um pouco mais pesadas. Não pesadas, mas pô. Hoje em dia não tem piada em nada. Hoje em dia tem a série da Velma. Aquela merda. Que é uma negra. Nada contra a Velma ser negra, mas tudo contra a personalidade dela. Tudo contra a série em si. É igual mudar a sexualidade do Graves e do Twisted Fate do LoL. Eu sei que fala de LoL é merda, mas isso é um bom ponto. Exatamente. Não tinha É tipo criar necessidade. fanfic do Seth e do Aferes. Sim. E virou cano. Você viu a placa do carro? Qual que é a placa do carro? Time Time Bomb. Bomb. Caralho. Inclusive, Time Bomb é o nome de uma música que toca no De Volta para o Futuro enquanto Marty McFly está dormindo de Ó, madrugada. curiosidades. E o Dr. Brown liga para ele falando: vamos estacionamento lá, pô. Curiosidades do mundo cinematográfico aí pra vocês. Inclusive, De Volta ao Futuro é uma das minhas sagas favoritas. De Volta para o Futuro é meu filme favorito. Eu só não gosto muito do terceiro, mas o primeiro e o segundo são obras de arte. É o terceiro. Mas o Acho que terceiro é eu vou da hora, até confesso ficar que o em terceiro silêncio. também é da hora. Eles têm um trem lá que volta pro passado. O Matheus ficou até em silêncio ali por um breve Não, momento. é que o terceiro eu gosto dele. Porque eu gosto do DeLorean com aquele pneuzão vermelho dele lá. E tem Velho Oeste, né? O cara E é tem o sai do Velho Oeste, né? Velho Oeste. Inclusive, acho que foi por causa desse filme que eu gosto tanto do Velho Oeste. Que isso, Ah, cara. Inclusive, eu justo. ganhei de aniversário do meu irmão a trilogia, né? Do filme. Tem o Ó. DVD original dos três filmes. Que isso? Isso aí é pra pouco. E eu não tenho onde colocar pra assistir, né? Legal. Cara, eu tinha o GTA San Andreas original de Play 2, cara. Eu vendi. Caralho. Acho que eu mereço ser preso, né? Eu posso ser requisito mínimo pra ir preso. Ou você tá mentindo, porque não existe jogo original de Play 2. Não existe, velho. Não Meu Play existe. 2 era travado, cara. Guilherme, o único brasileiro da história que teve um Play 2 travado. Tinha um Play 2 travado. E uma vez Qual? eu. Gostoso agora? Aquele que tinha uma franjona? É. Ah, tô ligado. Mas, mano, eu lembro que eu comprava jogo numa loja lá em Curitiba ainda. Eu tinha que sair daquele caso e ir lá pra Curitiba. Eu saía com meu pai de moto. E quando o meu pai queria me levar, ainda eu pagava 25 conto no jogo, tá ligado? Porra! Que hoje em dia não é nada, tá ligado? Mas na época era 25 conto.
Pagar 20 conto em jogo original hoje em dia é um sonho. Aí, fã de PlayStation, como é que foi pagar R$400 o remaster do Last of Us, otários? Enquanto no PC, rapaziada, vai o quê? Steam Verde? Vai, vamos craquear no PC. Porque o jogo da PlayStation não tem DRM, né? É de novo, né? No outro dia, acho que já vai ter piratão quando lançar. Peraí, de novo pode ser muito bom pra, tipo, faz o jogo demorar pra ser craqueado, mas só deixa o jogo mais pesado, sabia? Pô, merda. Então muitas empresas optam por não colocar o de novo e o jogo ser craqueado do que botar e deixar o jogo mais pesado. Porra, dependendo do jogo, se tu tiver a oportunidade de comprar ele algum dia, você vai comprar o jogo, velho. É porque é da hora ter na Steam, ter as conquistas. Tem um... Ter aí 100 horas de jogo registrado. É. Por exemplo, era pra eu ter umas 350 horas de The Witcher se eu não tivesse jogado no Play. É, de Dead era pra eu ter umas 400. Os caras falando de horas de jogo aí, eu lembro daquele site que mostra as horas de LoL. É. Quando eu vi pela primeira vez, eu fiquei decepcionado comigo mesmo. Eu tenho 2.000 horas de jogo, eu, né? Eu tinha 2.800 horas, 1.600, alguma coisa assim. O cara não começou a jogar depois de mim e ele tem mais bagulho que eu. Meu Deus, tem umas 1.000 e pouca. É foda. Ué, lésbica. Olha o casal. Lésbica. Nossa, lésbica. Começa a chupar tetão da outra. Pronto. Opa, isso daí. Parece o Stifler do American Pie. Ele não pode ver lésbica, que ele já fica louco. Não vou comprar. Todo homem gosta de um casal lésbico, cara. Não tem como. Essa série é que você tem que esperar a ligação. Eu sei. Essa série já tem episódios demais pra me comprar esse aqui. Não, pior que... É Truman. Pô, mas casal gay... Ó, aqui ó, sem... Com todo respeito, casal gay estranho, casal lésbico dá tesão. Casal lésbico é da hora de ver, mas agora casal gay eu acho estranho. É estranho. É porque o homem é muito mais bruto, né, velho? A mulher é mais fofinha. Tem que pensar, velho. Tem uma mina no serviço lá que é mais bruto que... Sei lá. Eu tô falando... No geral. Falando a maioria, né? Não caso específico. A maioria das mulheres, porra. Nossa senhor! Que você fez, velho? Aqui. O caos do caralho que o cara fez, velho. O carro, hein? O cara foi atropelado pelo carro. Eu só queria uma moto. Nossa, o cara voando já. Eu só queria uma moto. Matou o Cloud, cara. Não, tome. Eu só Super queria uma fancy. Moto. Caralho, Carlos. Essa só no burrinho. Não roube motos. A vagabunda falou que o pastel era de carne de frango. De frango não, de mortadela. Presunto. Pastel de mortadela é sacanagem, velho. Pô, a mortadela é bom só pra comer o pão, tá ligado? Ué, eu falei todos os nomes possíveis e não falei o que é. Calabresa? Presunto e queijo. Pizza. Ah, presunto e queijo é bom. Presunto. Mas eu prefiro de carne. Agora mortadela, cara, só serve pra comer no pão, cara. 9 minutos ainda. Mortadela tem um gosto muito esquisitinho, é pô, muito ficar forte indo, pra... assim. Às vezes eu não gosto nem do pão, velho, tão forte. Eu vou comprar isso. Só pra assumir esse bagulho aqui. Negócio que odeia pão integral, né, mas eu tenho que comer porque não tem outra escolha. Mas né? Daí vai aparecer outro se comprar essa porra. Ah, é, então vambora. Apareceu outro o quê? Outro pinto. Queria. Não é missão de roubar os carros pra vender na posição, né? É, mas fica... Cara, o lado bom do CT2 pinta é que fica um torto pra cada lado. É. Você que igual... Legal aquelas pessoas que cortam a língua no meio? Aham. Faz isso com o pinto, com a cabeça do pinto. Cara... Pior que tem gente que tem dois pintos, né? Será que o pinto ele nasce um do lado do outro ou em cima do outro? Um negócio extremamente raro, mas acontece, né, do cara nascer com dois pintos. Oh, cara, mas um eu acho que... Golfe,
Mas eu acho que geralmente quando a Ó. criança nasce com dois pintos assim, o médico já tira um, tá ligado? Mas... Mó Nossa, paia. Olha, os o moleque tem caras. dois pintos, eles já vão lá e tira um, tá ligado? Quem ganha, taco de golfe ou taco de beisebol? Não Taco tô de vendo golfe. nada. Não tô vendo nada. Os caras com taco de golfe, eles quebrando no meio da rua. Percebeu que Imagina o esse cara com esporte dois parece um pintos. pinto? O As cara com dois bolas pintos brilhando. comendo duas mulheres ao mesmo tempo. Caralho. Caralho. Ou metendo uns dois buracos ao mesmo tempo. É, ele pode ter duas esposas, né? Fazer igual um puto na Caralho. tomada. Relacionamento aberto. Ele pode ter duas esposas tranquilamente. O cara transa com duas mulheres ao mesmo tempo e engravida duas. Daí ele foge e tem que pagar duas pensão. Esse que é o problema, né? O dobro de pensão. Hora O de ver dobro de Big Food. prazer, o Ah, é dobro de só fazer que pensão. nem o Você militão, pô. ligou o Daniel Alves? Daniel já preso, já, né? Cadeia. Daniel Alves já tá de jaula, né, filho? Cara, jogou a última Copa dele, já foi o quê? Direto pro Camburão, né? Aí na próxima Pouco Copa sabe. lá, Daniel Alves é liberado da prisão para jogar Copa do Mundo. Mas o Daniel Alves vai poder fazer o que o Ronaldinho fez, ganhar um troféu de cadeia. É verdade, cara. O Daniel Alves e o Robinho, né? É. Vai ganhar um troféu de cadeia. Troféu de cadeia é o que faz o jogador grande. Messi pode até ter ganho na Copa do Mundo, né? Cadê o troféu de cadeia? Acho que o Messi tinha que se aposentar e ir preso, ganhar o troféu de Ah, cadeia e sair da cadeia. Ele paga o Messi é totalmente. muito bonzinho pra ser preso, cara. Ele não é meio porra louca igual o Ronaldinho, mano. Usa Pô, eu fiquei GPS. sabendo que você tá namorando o quê? Você quer namorar comigo? Mano, quer namorar comigo? Eu sou essa repórter, eu tinha falado ao vivo ali, quero. Já Beijinho tinha namorar com o cortado. bruxo. Cara, eu acho que o jogo tá muito baixo. Namorar com o Baixo bruxo. Natal, pra caralho, essa mesmo. Namorar com o bruxo é pra poucos, né? Eu vou tirar aquela foto igual o Ronaldinho lá com as mulheres na piscina. Ah, não, eu fiquei sabendo da foto que você tirou esse dia Ah, aí, viralizou. invejoso. Invejoso. Cara, o que o Carlão tá fazendo? Já começou Não os tem uma caminhos por foto aqui, do né? Ronaldinho beijando uma fã no treino da Copa? Não lembro. Nunca vi se tiver. Tem algum treino da seleção em 2006 que ele tava beijando uma fã, mano. Tem uma foto até disso. Tinha poucas ideias. Ele tem filho, não tem? Eu não A sei. gente tem filho do Ronaldinho Gaúcho? Esse ruim de Ele bola? tem, ele tem Um filho, ele tem bruxinho. filho. Eu acho que o filho dele joga na base do Barcelona, cara. Caralho. E o filho do Pesquisa aí, gente. Cristiano Ronaldo lá no Anchar. Olha o chat. Eu Será acho que que o o Ronaldinho Temba tem torce filho. pra o Nasser agora? E o cara que mais mama as bolas do Cristiano Ronaldo que eu vi na minha vida é o Futeba, velho. Teba gosta, mamãe. Filho do Mas é o Ronaldinho. que o Teb me falou, ele não torce pro. Não torce pro Real Madrid, torce pro Cristiano Ronaldo. Mas acho que ele torce pro Real Aqui, Madrid. ó. Ele é o João de Assis Moreira. Filho do Ronaldinho. Ele tem filho mesmo, cara. Ele tava jogando na base do Cruzeiro. Tá jogando o Ele time tá fazendo do teste na RB. base do Barcelona agora, ó. Não. Ó, imagina, caralho, mas e o Ronaldinho 2? Não vai ter jeito, o Brasil vai ganhar um X. Já bota esse moleque na seleção brasileira já, faz mais coisa que o Bota Fred. ele e o Endrick de 16 dias lá. Já faz mais coisa que o Fred, já. Quem que é Fred? Todo Fred que foi pra seleção foi merda, né? 2014 tá um exemplo. Fred é aquele Luan do caralho, né? Aquele filho da puta. Era só chutar pra frente, não. Vamos lá, vamos lá ajudar no ataque. Mas Ajudar no ataque convenhamos. dos caras. Pelo que a gente viu com o como que a Argentina ganhou da Croácia com facilidade. A Argentina ia humilhar o Brasil. O Brasil tá Ah, no minha meio. vez? Eita porra! Claro que é o Matheus falou sincronizadinho, né?
Argentina ia dar um pau no Brasil. Ah, não ia não, cara. Velho. É Brasil e Argentina, mano. É jogo pegado, não é, tem. É, esse é melhor que a final. Esse é melhor que a final, ia ser. Só que convenhamos. Brasil e Argentina sempre é pegado, velho. Não... A gente não perdesse pra Argentina, a gente ia perder pra França. É, não, a gente ia perder pra. Acho que era mais pior fácil... que não, velho. Acho que não. Era mais fácil a gente perder pra Argentina. Acho que se o Fred fosse titular desde o começo da Copa, a gente tinha se dado bem. A gente não tinha nem passado a fase de grupo. A gente tinha perdido pra Camarões. A gente perdeu, a gente, né? perdeu pra Camarões. E o Fred tava jogando. O Daniel Alves saiu de titular, era o capitão. E o velho fé da puta que vai fazer um gol ainda de falta, desgraçado. Que velho idoso, fudido. Que jogou só aquela partida também, né? Então, por que, que esse lazareto demoniado não bateu um pênalti? Ele bate bem. É porque ele nem tava no titular, né? Então, colocasse ele nos 10 minutos final. Por que, que o Neymar não bateu o pênalti, Faz, cara? Tem que fazer que nem a Argentina na final da Copa lá, botou o Dybala só pra chutar o pênalti. Por que, que o Neymar não bateu o pênalti, cara? E o Dybala bateu bem no meio do gol, velho. Por que, que o Neymar ele não bateu o pênalti? Só chutou no meio, foda-se, foi embora. Mas eu não sei por que o Dybala e o Messi não jogam junto, cara. Eles jogam na mesma posição. É fora, esse Dybala é horrível. Não gosto dele. Ah, você que se foda. Muita mídia. É mais fácil falar, é mais fácil você falar que você gosta. Eu gosto de mulheres com bíceps. Cara, o time inimigo marcou o pênalti. O que, que você tem que fazer, filho? Você tem que empatar a cobrança de pênalti. E o que, que você faz? Você bota o moleque novão jogando a primeira Copa do Mundo da vida dele. Você bota ele pra bater o primeiro pênalti. É óbvio que ele vai perder o pênalti, seu filho da puta do caralho. Que putaria é essa de deixar o melhor batedor por último, cara? Nunca que isso vai dar certo. Boss will be in touch. Não, vai se fuder, cara. Gente, é um filho da puta. Ele tem que ir pro Corinthians afundar o Corinthians mais do que já tá, né? É isso, rapaziadinha. Esse vídeo contou com 3 minutos a menos, só que não tem mais nada pra fazer. Tem alguma mensagem para o final do vídeo? Ou a gente espera a ligação? Não. Eu tô com a barriga inchada. Estou de barriga cheia. Son, get back to the ranch and I'll explain everything. And I'll explain everything. Can't you just tell me now? I guess not. Ah, não. Então, isso, rapaziada, próxima missão a gente vai ver quem é esse lazarento que fica nos ligando. Nem é o. Nem. Cara, nossa, assim, eu nem queria falar que é o cara lá. É, acho que é o Ryder, mano. Acho que ele sobreviveu. É isso, rapaziada. Até ai, minha mão! Ai, eu dei o pobre. Boy.